Ah, eu quero sair também, né, produção? Me, pode tirar uma foto pra mim? Tira uma foto. Obrigada. Tira, vem! Vem, vem! Vem, vem! Vai, tá trabalhando. Me convida, eu mago ele. Tá tirando a foto ali de terno, eu fico com fofuxo. Você, por falta de e-mail, você não vai deixar de servir ao seu país. Não é fácil. Problema, estou aqui sorrindo para você, eu não fico remoendo o problema. É igual um casal aí, namoro, noivo. Fica remoendo o problema, certo? Tem muita coisa a ser feita. Eu acho que já, os números mostram que mudou um pouco o Brasil. Sim. Amanhã eu vou estar na BR-163 no Pará. Começando o governo Gaiso e vou inaugurar amanhã. O pai de vocês, eu acho que nem era nascido ainda nessa época. E depois da manhã eu estou lá na Ponte Niterói e depois tem um empenho evangélico aí. R.R. Soares, a tema do Flamengo. Pode, né? Assembleia de Deus. Conselheiro Gregoriano! Sim. Amém. Quem vai puxar? Vem. Pode fazer uma live? Pode! Eu tô filmando, filma aí. Gente, agora vai fazer uma oração pelo presidente. Eu posso fazer estudante de Limeira, é isso? Sim! Prepara a live. Sim. Você nos acompanha por aqui, então lá. Vai dar uma visita aqui. Qual o nome da faculdade? Isca Catalar! Isca Superior. É Oisca. Isca Superior. Isca Superior. Chega mais perto aqui, pessoal. Deu sinal legal? Aqui é o... Me desculpa aqui, a minha terceira rede social mais influente no mundo, tá? Deve ter alguns de vocês, né? Vamos lá? É, começamos a live. Tá valendo?
Bom, pessoal de todo o Brasil, não estava previsto aqui. Às 19 horas temos a nossa live semanal, muitas notícias, novidades. Mas adentrando aqui no Alvorada, como é comum, tinha um grupo de estudantes de Limeira. Faculdade Isca, o que é Isca? Instituto Superior de Ciências Aplicadas de Limeira. Aê! Batemos um papo lá fora, eu os convidei para conhecer aqui o Alvorada. E o pessoal está bastante animado. Eles trocaram conhecer lugares jurídicos. É 38, né? 38. Podemos fazer a oração? Vamos lá, tem uma parte, eu acho que quase 50% são evangélicos aqui. Né? Amém. E uma pessoa vai fazer uma oração pelo Brasil. Amém! Amém. Amém. Pai, eu quero te agradecer, sim. Senhor, eu quero te louvar, sim, pela vida, Pai, do nosso presidente, Senhor. Nós sabemos que foi o Senhor que levantou, Pai, para governar a nossa nação. Nós queremos te agradecer pela vida dele, pela vida da família dele, que o Senhor possa continuar, Pai, guardando ele, livrando ele de todo mal, dando sabedoria, Pai, como o Senhor deu para o rei Davi, que o Senhor possa dar para ele, Pai, que ele possa, Pai, fazer o melhor governo que esse país já teve, Pai. Pai, que a nossa nação é do Senhor Jesus. Amém! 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 Eu acho que vale a pena aqui, né? Falar um pouco de história. Sim. Eu tenho 64 anos, sou da região mais pobre de São Paulo, Vale do Ribeira, e entrei no exército por um fato histórico que aconteceu em 1970. Continuei minha vida, fui ser vereador, depois me elegi deputado federal, fiquei 28 anos dentro da Câmara e resolvi, no final de 2014, ser candidato a presidente. Sem partido político, sem dinheiro, que não ia aceitar dinheiro de ninguém. Nessa época, toda a imprensa já conta, quase 100%. Sobrevivemos a uma facada. E depois veio outro milagre, a da eleição. Então eu acho, já que, depois das orações, né, que com toda certeza, teve a mão de alguém poderoso. Amém. Amém. O que eu mais peço a Deus é mudar o destino do Brasil. Amém. Amém. Não é fácil. Tá certo? Não é fácil. Muitas coisas que existiam, ainda existem em Brasília, que não querem largar o Estado, mas nós estamos devagar fazendo esse afastamento dessas pessoas, desses grupos. Temos um problema ideológico muitíssimo grave. As universidades, quase todas, foram tomadas. Há uma ideologia que não deu certo em lugar nenhum no mundo. Esse pessoal insiste em mantê-la aqui. Nós sempre apertamos as pessoas no livre comércio. E cada um aqui vai subir na vida de acordo com o seu mérito. Amém! Que nós não queremos, nós não queremos que o Estado atrapalhe vocês. O que depender de mim, tá certo? Eu quero dar liberdade com responsabilidade, é lógico, para todos vocês crescerem. E vocês crescendo, o Brasil melhor. Amém! Amém. O Estado só vai ser grande se vocês forem também grandes. E outra coisa, que tira um homem ou uma mulher de uma situação difícil, é o conhecimento. Sim, exatamente. Conhecimento. E vocês, que são estudantes aí, não vão parar apenas terminando o curso de Direito, tá? Bolsa para curso aparecerão, alguns prestarão concurso pela frente, mas vocês têm que... Espero que um dia o prêmio da OAB seja eleito, tá? Pelo voto de todos os advogados. Sim! E não pelas suas seccionais. Sim! A OAB sempre falou isso. Por que para eles não tem? Tem que dar exemplo. Exatamente. Então, tudo que a gente prega, a gente tem que dar exemplo. Por exemplo, falo sobre cartão corporativo. O meu, eu gastei até o momento zero. São 3 cartões corporativos. Outros é para despesas daqui, de animais, né? Que tem bastante aqui, viagem pelo Brasil, pelo mundo. Tá certo? E o ano passado foi quase 9 milhões total de gastos. Só que na Arábia Saudita trouxemos 40 bilhões para cá, tendo em vista a recuperação da confiança no Brasil. Tá certo? Bem, não vou fazer o discurso aqui para vocês. Fico muito feliz com a presença de vocês. E nós, então? Nossa!
nós viemos aqui de manhã, nós ficamos e ficamos. A gente não desistiu e a gente está nesse privilégio. Agradeço a Deus em primeiro lugar, né? Primeiramente é ele. Hoje está chegando cedo aqui, me preparo para a live, que a live é só pautada pela imprensa do Brasil todo. Amém. Uma palavra errada ali. Eu vi. De repente faz uma brincadeira na live. Sim. Eu vi no festival que teve que o senhor aceitou Jesus e eu fiquei muito feliz. Onde é que foi? No TC. Foi sábado, no Mané Garrincha. Ah, não, me deram a palavra, eu falei acho que uns 4 minutos. Sim. Você tava lá? Não tava, mas eu amei ver pela internet. A realidade presente aqui, a Igreja do Brasil ora pela sua vida, ora pelos seus ministros. Sim. Ora por esse governo. O senhor está amparado pelas nossas orações. Será verdade. Amém. No sábado à tarde estarei no Aterro do Flamengo a convite do R.R. Soares também no evento evangélico. Amém. Ok, pessoal? Obrigada. Vamos dar chegada no Aterro do Flamengo sábado, hein? Valeu. Deus é na vida do senhor, presidente. Amém. A gente vai continuar conhecendo aqui. Sim, obrigada. Obrigada. Vou me preparar aqui para a caminhada e 19 horas não perco a live. Muita novidade, hein? Tá. Novidade mesmo, tá certo? Eu trabalho no escritório de contabilidade e a gente está muito feliz porque o aumento de admissão está superando as emissões. Então, é igual na empresa, meu trabalho é multinacional e está subindo muito o número de admissão. Nós estamos fazendo o que pode para desregulamentar. Por exemplo, estou em contato sempre com a Receita Federal. Tem muitas instruções normativas que têm que ser extintas, né, revogadas ou simplificadas. Tá certo? Também tivemos a lei da liberdade econômica, onde você, em 30 dias, se o prefeito lá não der alvará, você vai trabalhar, joga algumas profissões. A desburocratização é muito importante. Tá? E a gente procura fazer por aí, por quê? Para dar liberdade a quem está lá embaixo. É realmente abrir o teu negócio, sentir na pele o que é a CLT. Discurso político é muito bacana, né? Mas quando vai para a prática, para a realidade. No governo anterior, fizeram uma pequena reforma na CLT. Os sindicatos bateram muito. Mas os sindicatos, pode um país ter 15 mil sindicatos. Pode ter mais sindicatos que o mundo todo. Não pode um país ter mais ações trabalhistas do que no mundo todo. Algo que é errado. Às vezes é bom para um setor, mas da massa que produz, isso não é bom. É aquela história, até no casamento. Você casou comigo, eu sou torcedor do Palmeiras, você gosta de... Não me convide para um shopping, eu sou torcedor do Palmeiras. Meu namorado fala isso. Fala aí, vai, Corinthians. Porcada em São Paulo está muito triste. Foi um caso à parte. Vamos conhecer? Obrigada. Sim, muito obrigada. Muito obrigada, presidente. Advogado, pode falar. Imagina a advogada. Olha, a maioria é mulher. Nós estamos em 35 mulheres e 4 homens. Daqui a pouco, me deram mesmo. Eu vou abrir cota para homens. Não, presidente. Meu sonho. Os meninos lá de Limeira, que trabalham junto com meu noivo, eles gostam muito do senhor, eu queria que o senhor mandasse um recado pra ele e pro meu noivo também. O meu noivo, cabra? O meu noivo é Luiz. Luiz Henrique. Ô Luiz, namorada bonita, hein? Eu não deixaria ele de grana. Eu não deixaria sair por aí sozinha, não. Um abraço a todos os seus amigos aí do serviço. E quem sabe no dia do casamento, foi um casamento coletivo, né? Eu vou lá pra... Já está convidado, presidente, 8 de julho.